fiz quando era mais nova, porque era um sonho que eu tinha. Fiz a minha primeira gravação com o meu irmão. E com o meu irmão eu fiz quando eu tinha... Já tinha a minha filha, acho que 15 anos, por aí. E, sim, o meu irmão levou-me para a escola de música. E pronto. Para a escola de música, não. Para o estúdio, no Saúl. Sim. Porque ele queria uma voz feminina e na altura eu não podia pagar. Então, vamos, minha irmã também fica assim a cantar e eu fui lá. Mas depois eu acabei casando-me. E o meu marido nunca viu essa coisa como se fosse uma coisa que pudesse dar para mim. Ok. Apesar dele ser cantor, mas eu estar ali a apoiar. E depois disso também passou por eu fazendo marketing e criando carreiras de muitos artistas. Então eu tinha muitos artistas. Fala-nos do Mr. Bal. Sabes, eu e o Mr. Bal temos uma história muito, muito significativa. Porque o Bal, para mim, é daqueles artistas que sempre se esforçou e sempre se posicionou onde ele quer estar. E o Bal, para mim, é um artista que sempre foi talentoso, não é? E eu não vou dizer que o Bal, não, o Bal sempre se esforçou, ele sempre esteve lá, ou coisa, mas eu dizia, Bal, tu estás num nível que eu acho que é lá onde eu quero que tu estejas, e se nós trabalharmos juntos, eu vou te colocar lá. Ele disse, hã? Eu disse, Bal, eu sei o que é Mr. Bal, e eu sei o que Mr. Bal vale. Isso foi antes dele estar a ser visto como o astro que é hoje em Moçambique, certo? Mas ele sempre foi Mr. Bal, ele sempre teve aquelas músicas. Foi nos tempos antigos que ele até ainda estava com a Lourdes, não okay. é? E eu comecei a fazer, a fechar shows fim do ano para Bal, depois de fechar shows fim do ano, espetáculos. Comecei a fechar a seguir, eu comecei a trazer bailarinos, comecei a dizer, Bal, você tem que tirar a camisa no palco. Essa história de andar a esconder, tira mesmo a camisa. O Bal começou a fazer shows, fizemos festivais, eu metia lá lume, metia lá, comecei a torná-lo... Comecei a tornar, nem a torná-lo, ele já tinha lá a imagem, eu disse, não, Bal, aqui temos que trazer shows, nós temos que pensar lá fora, stage, nós temos que estar naqueles palcos. Então eu comecei a trazer uma inovação para aquilo que era o talento dele, e que é uma coisa que ele não explorava muito, porque talvez ele é artista, o artista não pode fazer tudo sozinho. E depois também, eu disse, Bal, isso aqui já chega, agora, um dia, as empresas... Eu trabalhava para uma empresa, quando estava aqui, eu era diretora de marketing, da Sniper Marketing, e eu disse, olha, Bal, eu vou fechar um contrato para ti. Mas nesse contrato, nós dois temos que sair bem. Aqui não é só tu que vais sair bem aqui. Eu vou vender a tua imagem, mas os dois temos que estar bem. Ele disse, ah, é? Eu disse, yeah, it's ok. E na altura, ele acabava de lançar a música, You Are My Number One com a Liloco. Ah, ok. Foi naquela época. E eu gostando do Bal, vocês não têm ideia. E depois surgiu uma polêmica na altura, entre ele e a Liloco, não sei o quê. E ele era um artista, e eu estou ali, eu estou a dizer, pô, mas eu gosto de um artista está em bifes, ninguém está a suportar um artista. Eu tenho que levantar um artista, eu tenho que levantar. Eu fechei um contrato e eu pus o Bal em todos os billboards de Rovuma, uma boa com a Liloca. Eu pus o Bal naquele com fechei esse deal para ele. Eu disse, Bal, I still, e depois ainda pus ele, fiz uma tour com o Bal de Rovuma, uma puto, apresentei um projeto à Superboc em Portugal e a Superboc aprovou o meu projeto, mandaram lá a equipe deles de portugueses, que eu é que mandava neles, porque eles aqui estão em Moçambique, não podem chegar aqui, não, aqui estamos em África. Então eu fiz uma tour com o Mr. Bal do Rovuma, ao Maputo, eu tinha um caminhão que saía, cantou cada província com o Mr. Bal e com a Liloca. Uau. Os meus artistas não estavam a sofrer, eles vinham do voo, vinham do show e voltavam. Eu boto a província, vinha onde vou. Então eu achei que é aquilo que o Mr. Bal merece. Eu achei que é aquilo que o meu artista tem que ter. E isso criou... Não, assim, tu podes fazer isso por esses artistas todos. Faz por ti também, né? Por quê? Porque eu não... Mas isso é por causa do negócio. Porque às vezes Sim. fechava 100 mil dólares. Ah! E nos 100 mil dólares do business... Estão a ouvir os números, né? E nos 100 mil dólares do business, uns 51 pro Bal. E o resto era para eu fazer caminhão, pagar. Okay. Então o Bal tem 50. Eu tenho que dividir 50, a todos os meus funcionários, bailarinos, yeah. condutores, produção. Não, eu quero os outros 50 também. Agora. eu quero os outros 50. Assim? Não que eu seja muito ambiciosa, mas tipo, eu queria também. Então eu comecei. Foi aí que eu depois comecei já com as minhas próprias campanhas, comecei a usar a minha imagem. Porque afinal de contas, o que é ser bonita é acreditar em si própria e.
e achar que tu podes tudo. Então foi o que eu fiz. E tive grandes nomes a elevarem-me, como o Pinto Música, que é uma pessoa que eu adoro, que fez este vestido. Estás linda, estás linda. Os outros vestidos, que é o melhor. Não, é o melhor. Eu vivo nos Estados Unidos, nem, mas se eu venho para Moçambique, eu tenho que ter nível de Mata Beyoncé, de Mata Cardi B, que é, quando ela chega no país, ele, quem é o melhor estilista aqui? Quem é a melhor maquiadora? Bita. Quem é o melhor estilista? Pinto. Eu chego no Pinto Música, eu tenho 10 pessoas que estão a fazer vestido da Naila. A empresa vai parar. Todos vão descer, estão a cozer aqui embaixo. Vão isso dá-te aqui, muito isso, joy, isso, né? Isso tu sentes... Exato. Uhum. Então, isso dá-me uma, um beijo, Pinto. I love you. You know I love you. Bita, amo vocês. E tens uma relação muito boa com as pessoas. Me conhece, gosta de mim. Eu toquei no assunto Mista Bal, porque pronto, é um artista conhecidíssimo hoje em dia e que também trilhou alguns passos e tu fizeste parte desses passos. E ainda não acabamos. É importante nós trazermos estas informações que o público não conhece, uhum, né? Essas histórias. Não acabamos. Mas onde é que apanhaste esta informação? Vamos lá. Continua lá. E ainda não acabamos com o Bal, porque eu ainda olho para o Bal. Eu quero chegar num nível nos Estados Unidos que eu vou começar a trazer os meus irmãos para lá para cantarmos as nossas músicas, a nossa marabenta, os nossos panzas. Mas eu não posso começar com os panzas, então estou a fazer um pouco daquilo que é a linhagem dos Estados Unidos para que eles me ouçam. Sim. E depois, nem que eu tenha que sair um pouco da minha zona de conforto, da minha linhagem, cantar um pouco de rap, mexer um pouco a minha bunda, a do whatever it takes para sustentar a minha família. Eu olho para... A Beyoncé faz o mesmo e nem por isso dizem que está errado. Então, depois eu vou... Um dos primeiros artistas que eu vou pôr em palco comigo quando eu estiver lá em cima vai ser o Bal, porque eu e o Bal temos uma relação muito bonita. Bal é daqueles que eu posso não falar com ele por um ano, mas se eu mando uma mensagem, Bal, boss, é a primeira coisa que ele vai dizer. Oh, nice. Sim, boss. A qualquer momento eu vou dizer Bal. Eu sei que se eu disser Bal, aqui eu estou a ir presa. Bal, estão-me a prender. O Bal vai fazer. Então, daqueles irmãos que eu tenho no coração. E não é o único, Naila. Não é o único. Tu tens também o Nelson Tivan? O Nelson, né? Sim. Fala-nos dele. Eu não sei, as minhas amizades têm um pouco de business no meio. Sim, dinheiro, tem, né? Tem sempre um pouco de business. Eu, quando vou cantar, eu quero cantar, até acho que com o Nelson foi muito antes disso. Sim. Eu queria, o Nelson fez vozes para o Bal também, eu não sei se sabes. Ah, ok, não sabia. Background okay, voices. Ok, ok, ok. Yeah, acho que e foste tu que fizeste o link? Eu, quando pego um artista, eu vou para o estúdio, para a tua casa, o que tu comes. O que... A partir de agora, tu não podes comer assim, tens que comer assim, porque a tua pele tem que brilhar. Tu tens que aquela visão do... Estás a comer bem, do showbiz, né? Não, tu não podes ter problema disso. Tu tens que ter dinheiro. Aqui estamos a falar de negócio. Porque se é para estamos aqui a investir, não é para fazer música e nada. E qualquer artista, eu já fiz vários concertos aqui, vários concertos, e todos os artistas que eu chamo, eu digo, irmão, vamos comer juntos. Primeiro, antes de eu te dar a bolada, ele dizia assim, vamos comer juntos. Ok, tenho esta bolada, vou te dar. Aqui tu estás a receber este taco, mas é este taco que estás a receber.